amiguinhos do Sertão da Cidade, de onde você está me assistindo? Eu sou Lerinho Violeiro, o Caboclo da Viola, este é o canal Sertanejo Caipira. Para você que aí me perguntou por que o caipira fala assim, o pessoal lá de casa e tudo mais, é porque o caipira tem aquele costume de, lá da roça, do sertão, o caipira, o caboclo fala assim por querer, mas o caboclo fala direitinho também ele querendo, certo, pessoal? Então vai aqui um soladinho de viola aqui para alegrar vocês e está aí respondido. Então eu já peço que você se inscreva no meu canal se não é inscrito, deixe o seu like, comente e compartilhe com seus amigos e ative o sininho das notificações, que eu agradeço a você e até demais. Meus amigos, vamos ficando por aqui, até o próximo vídeo, um abraço do Lenin Violeiro e até o próximo vídeo, tchau para você.